Bom, telespectadores, nós vamos conversar com um dos arquitetos mais renomados do nosso país. Ao meu lado, o Ivo Von Hart e o Sérgio Atier, do escritório Atier Von Hart. Eu queria dar os parabéns pelo prêmio que vocês receberam aqui na Office Solution e mais esse prêmio que o Ricardo Aronovic organiza já há 11 anos, não é isso, Ivo? É, para nós é uma satisfação, mais uma vez, termos recebido esse prêmio. O evento do Ricardo é realmente a referência no ambiente corporativo aqui no Brasil e poder ser premiado sempre é uma honra para nós. Também nos enche de orgulho o fato de ter sido com o projeto do INSPER. O INSPER é uma instituição de ensino que é referência hoje no Brasil, procura, além de um ensino de um padrão muito sofisticado, ter também instalações de padrão mundial. Acho que poucas instituições de ensino, para dizer que talvez seja a única, tem os recursos e instalações como a que o INSPER instalou aqui e que nós tivemos a oportunidade de trabalhar junto com eles nessa implantação. Sérgio, vocês estão sempre vendo o que acontece lá no futuro. Acho que isso é um pouco do trabalho do arquiteto, do designer. Tem que ser. Né? É antecipar tudo o que vai acontecer. Nós passamos já pela fase elétrica, eletrônica, digital. Agora estamos falando muito em holografia. Como é que você vê esse futuro próximo? É, a holografia já é uma realidade, né? Já está sendo incorporada em alguns escritórios lá fora, aqui no Brasil ainda é uma coisa mais incipiente. Tanto é que já houveram até palestras em que o palestrante não estava lá e virtualmente conseguiu fazer uma palestra como se estivesse presente. Então, sem dúvida, é mais uma maneira de interagir, né? É um avanço, porque a sensação de você estar em contato com a pessoa, como hoje já são as salas de telepresença que te permitem fazer reuniões a longa distância, sem precisar ter o deslocamento das pessoas, o custo do transporte, é uma coisa mais sustentável. A holografia vem nessa linha de permitir que você tenha esse contato, essa sensação de uma reunião presencial, de um evento presencial, sem que a pessoa necessariamente esteja ali. Então é uma das tecnologias que vai mais e mais começar a aparecer conforme o custo vai baixando e volta a fazer parte de ficar possível para as pessoas poderem utilizar num futuro breve. Os projetos da Atier Von Hart são referência aqui na arquitetura do Brasil e também fora, porque vocês estão com parceria com uma multinacional fazendo projetos aqui no Brasil também, né? É verdade. Alguns meses atrás nós firmamos agora um acordo operacional com a Arquitetônica, que é um dos maiores escritórios de arquitetura dos Estados Unidos. É uma referência na Flórida. Grande parte de Miami foi construído, projetado por eles, né? Aqui no Brasil, dois projetos que todo mundo conhece, principalmente em São Paulo, é o complexo do Shopping JK, onde tem também a Torre de Santander, e o complexo do Parque Global, que envolve shopping, residencial, corporativo, todos integrados, facilitando a vida das pessoas hoje, onde o deslocamento é tão complicado. E agora, então, nós temos essa parceria com a Arquitetônica e todos os projetos que nós trabalhamos na concepção em conjunto, depois o desenvolvimento dos projetos é feito agora pelo nosso escritório aqui no Brasil. Nós já trabalhávamos nos projetos de edifícios corporativos voltados para o cliente final, e agora estamos fazendo um trabalho bastante mais intenso com os incorporadores. Então nós vamos ter vários projetos nossos em conjunto com a Arquitetônica agora interferindo na paisagem urbana aqui de São Paulo e outras capitais do Brasil. Muitas novidades. Muitas novidades. Eu espero estar acompanhando também através do Radar Television, porque vejam só vocês, telespectadores, os arquitetos do nosso país, além do talento que eles têm que ter uma criatividade muito grande, porque mercados como Estados Unidos, Japão, Alemanha, enfim, a disponibilidade de materiais, de soluções, é muito recursos. Mais compra. Recursos, né? Recursos econômicos, né? Investimentos, são muito mais fáceis de você desenvolver um projeto. Mas fazer uma arquitetura com a qualidade que o Sérgio e o Ivo desenvolvem aqui no Brasil é referência lá fora e muito orgulho para nós aqui do Brasil podermos ter esses talentos aqui desenvolvendo projetos aqui para a gente aqui no Brasil. Parabéns, Ivo. Obrigado, Otávio. Sempre um prazer estar com você aqui. Obrigado pelas palavras. Realmente a arquitetura aqui no Brasil hoje é um desafio, como você falou, mas também muito prazeroso, porque quando você consegue fazer projetos que agregam valor à vida das pessoas com essas limitações, realmente tem uma satisfação muito grande para a gente trabalhar nessa área. Parabéns, viu, Sérgio? Você também. Obrigado, vocês dois. Obrigado.
De novo, acho que isso que o Ivo falou no final, no fundo a arquitetura ela não é só uma coisa estética, mas é para o bem-estar das pessoas. Então, tudo que a gente faz é voltado para acolher e fazer uma coisa que seja bacana para as pessoas usarem, que elas se sintam bem. É a interferência dos arquitetos Ivo e Sérgio, Atier e Von Hart. Obrigado, viu? A gente continua.